Olá, tudo bem? Meu nome é Adriano Karpstein, eu sou médico ortopedista, especialista em cirurgia de joelho e medicina esportiva. Vou falar sobre os melhores exercícios para artrose no joelho. Quem tem artrose no joelho precisa fazer exercícios com o joelho artrósico. Os exercícios quebram o círculo vicioso da dor da artrose. A questão principal é escolher os melhores exercícios. Como você sabe, o joelho é uma articulação que suporta o peso do corpo. Por esse motivo, exercícios com impacto ou que sobrecarregam a articulação podem aumentar o desgaste da cartilagem, além de aumentar a inflamação e, consequentemente, a dor. Os melhores exercícios para quem tem artrose no joelho são aqueles feitos na água. Natação e hidroginástica são excelentes para quem tem artrose no joelho. Para quem não gosta ou não tem acesso a uma piscina, as duas melhores opções fora da água são a bicicleta e o elíptico. Lembrando que o banco da bicicleta deve ser ajustado para que a perna fique quase reta quando o calcanhar estiver no meio do pedal mais baixo. Atividades como caminhadas e corridas devem ser evitadas, porque o peso do corpo, trabalhando sobre as áreas de desgaste, fará a artrose aumentar. Na academia, devem ser evitados exercícios como agachamento e leg press. Seu educador físico deve ser informado sobre o seu problema no joelho, para adaptar a sua série de exercícios. Alongamentos e fortalecimento muscular devem fazer parte da rotina do paciente com artrose no joelho. Visite o nosso site ou os nossos canais nas redes sociais para saber mais.